psicodélica ainda. E a fome da cadeia é um ácido, tá? Por isso que chama ácido graxo, tá? Ele é um ácido. Mas quer dizer que você não joga óleo na pele, não é só isso, a pele? Não, apesar do óleo ser um ácido graxo, ele é um ácido muito chato, tá? Não vai correr nem a 30 milhões de anos, tá? Ele não vai se comer nada. E a 40? Talvez com a sua cabeça ainda. Esse aqui é. Nem todo está. Então, o cidade de graça, eles são todos criativos, tá? Como é que a gente pode fazer uma reação com o ácido graxo? Através de uma coisa que nem o carinho de graça. As substâncias químicas que não carregam ácido são as bases, tá? Base ao contrário de ácido. Tá? Então, que base que a gente vai utilizar? A soda cáustica. Tá? Ele é uma base extremamente forte, tá? E é um químico, tá bom? Então, tomar cuidado com ácido, se tiver em contato com ácido, é uma base, tá? Porque é muito forte, tá bom? Bom, quando você... Quando você reage com ácido graxo com uma base, tá? Vai ocorrer uma reação de neutralização de ácido. É uma reação de neutralização. O que significa isso? A base vai neutralizar o ácido. Isso vai formar o sal e água, tá? Essa é uma reação genérica de neutralização. Esse sal vai ser o sabão. O sabão nada mais é que um sal orgânico. Tá? E os produtos, em vez de ser água, como aqui no Brasil é um pouco diferente, vai ser formado glicerol. Tá? O glicerol é um tipo de água diferente. Não, que não começa agora. Vai dar pra cá. Esse álcool tem indicações diferentes. É, difícil pra ela. Falou, sir. Ele é utilizado na indústria alimentícia, tá? Como a gente fala de tanque, mas o sabor é o óleo, tá? Então, vamos fazer logo o cinema. Essa aula com certeza é a mais engraçada. Fala aí, Jorge, a nossa aula é a mais engraçada. Então, gente, você é muito fácil. Ah, senhor, mas eu não tô vendo, agora vai na minha frente.
Thank you.
Olha o Robert. Ele vai gastar um 15, aí dá pra mim ir pra comprar. Eita! Thank you.